da trilha e fizeram essa nova para nos confundir. Truque muito baixo. Mas infelizmente temos meios para descobrir a trilha certa. Esse trabalho é para vocês, Jesus. Essa é a trilha certa. Aquela caverna. Já que ninguém mais nos persegue, podemos nos dar ao luxo de explorá-la antes. Jesus, você pode fazer isso? Está certo que o outro era um livro,